Com vocês, ela, que foi a campeã de vendas de 2016, a moderninha Wi-Fi. Esse sucesso só foi possível porque ela aceita os principais cartões e tem conexão por chip Wi-Fi, para você não perder nenhuma venda. E para agradecer, um preço especial, apenas 12 de R$ 39,90. E eu não posso deixar de lembrar que com 3 meses de aluguel dessa daqui, você compra Wi-Fi. Enquanto uns choram, outros não param de vender. Moderninha Wi-Fi, a campeã de vendas. Peça a sua.